Olá, meu nome é Daniela, eu sou da cidade de Caraguatatuba, litoral norte de São Paulo. Eu e a minha família viemos passar o fim de semana aqui no sítio Ararate. Alguns amigos já haviam vindo aqui e nos falaram, né, muito bem, indicaram que seria uma experiência muito boa. Mãe, mas sou eu. Eu fiz uma bagunça com o meu pai. E foi uma experiência espiritual muito boa, muito proveitosa, né? Deus já vinha falando aos nossos corações a respeito da vida no campo e só veio a confirmar ainda mais. É um lugar muito agradável e desde a hora que você entra, se sente muita paz. Fomos muito bem recebidos e com certeza iremos indicar para muitos outros amigos passarem por essa experiência. Deus abençoe. Olá, Mauro, Gabriela, é um prazer conhecer vocês. Maravilhoso esse final de semana. Deus abençoe a vida de vocês e esse ministério lindo, que só tem a crescer. Pessoal, foi muito agradável estar aqui no final de semana e quem tiver a oportunidade de entrar em contato com a equipe, que entrem, porque é maravilhoso, é um divisor de águas. Obrigado.